Fala aí, pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. E para quem não conhece o Marcelo, fala aqui de Marcelo Alagoas. E hoje, ó, vou mostrar como é que tá aqui, ó. Cacho de banana aqui, ó. Quebra cacho, tudinho já, banana, tudo madurando no pé aqui, ó. No próprio cacho, né? Para você que tá vendo esse vídeo aqui agora, um bom dia, né? Seja bem-vindo aqui no canal Tudo Um Pouco com Marcelo. Aqui é de tudo um pouco, sabe? É ideia, horta, em vaso, artesanato, invenção aqui, dica para sua casa. Muita coisa bacana aí, ó. E hoje eu vou te mostrar aqui como é que tá aqui o cacho de banana. Coisa linda aqui, ó. Só adubo líquido orgânico, né? Adubo orgânico que é composto no próprio solo aqui, né? Que são cascas de verduras, hein? Vegetais e outras coisas a mais que eu coloco, tá certo? Então, pessoal, resolvi filmar aqui pra mostrar vocês, ó. Que tá a coisa mais linda aí, né? Olha só, coisa linda aqui, ó. Que tá as bananas, ó. Tudo madurinho aqui no pé, ó. E já estão até se rachando, ó. Tá vendo aqui, ó? Elas estão até se rachando já, tão grosso que tá. Olha, tudo madurando já aqui. A de baixo tá, ainda tá verde. A de cima tá, já tá bem amarelinha. Coisa linda demais. Top demais, viu? Tá linda a banana. Tá coisa linda. Olha, cacho de banana lindo. Maravilhoso demais. E aqui eu tenho mais uma. Que é do quebra-cacho também. É banana nã. Esse é o quebra-cacho. Ele cresce muito, né? Esse vai ficar um pouco melhor do que aquele. Um pouco menor, ó. Esse aqui foi o que eu fiz a inversão do pendão, né? Pra ele cair pra cá. Que ele ia cair pra cima da casa do rapaz aqui, ó. Aí eu peguei e fiz a inversão do pendão, né? Tem um vídeo no canal eu explicando como é que eu fiz. Pra poder inverter, né? Estimular o pendão cair pro outro lado. Aí tá aí o cachinho aí, ó. Crescendo, coisa linda. E aqui no meu quintal, ó. Pra minhas plantas ficar assim, né? Tudo linda. Viçosa, tudo assim, ó. Pé de mamão aqui, ó. Coisa linda aqui, ó. Isso aqui é um pezinho de jambro, ó. De jambre, jambo vermelho. Que tá aqui. Era uma mudinha bem miudinha. Ó, vocês veem, ó. Aqui as folhas novas dele, ó. Deu uma chuvadinha agora de manhã. Ó. Aqui é a folha velha. É de baixo. E vocês veem aqui, ó. Que ele começou a nascer, ó. A partir daqui, ó. Daqui pra cima, ele começou a nascer. Né? Ele ia morrer. Eu peguei essa mudinha na casa de um rapaz ali. Que lá tem um pé de jambo. Ele tava bem fraquinho. Aí eu usando o meu adubo que eu faço, líquido, orgânico, né? Tá aí, ó. Coisa linda. Eu botei umas mudinhas aqui, ó. Mudinha aqui, essa mudinha aqui é de mudinha de maxixe, ó. Umas mudinhas de tomate, eu plantei por aqui, ó. Tomate paulista. E o tomate cereja. Eu comprei as sementes, fiz as mudinhas, ó. Tá aqui, ó. Coisinha linda aí, a mudinha de tomate, ó. Mais uma aqui, ó. Tomate. Aqui também é tomate, ó. Deus vai crescer, tem tomate com força, viu? Aqui é mais um de maxixe, ó. Aqui é mais tomate. Esse aqui é tomate cereja. Esse aqui, ó. Aqui também é cereja. Esse também é cereja. Plantei uma mudinha de maracujá aqui, ó. Olha só como ela tá linda. Coisa chique aqui, ó. Aqui são duas mudinhas, né? Depois vou fazer aí. Eu coloquei uma estaquinha aqui, uma estaca. Pra ela já vem subindo aqui, hein? Depois eu vou fazer um varal, né? Um giralzinho. Pra colocar o maracujá só no giral. Porque uma vez eu plantei aqui no quintal o maracujá e nasceu pra cima da casa. Foi pra todo lado. Pensa, foi, né? Virou um matagal aí em cima da casa. Só de maracujá. Aqui tem mais umas mudinhas. Olha como elas estão lindas. Verde viçosa. Agora por que ficar assim? Tem mais uma mudinha aqui de tomate. Essa aqui já tá bem, já sofridinha. Foi alguma lagartixa que passou aqui, que elas gostam de comer a muda, viu? Lagartixa. Aí tem mais uma mudinha aqui de maxixe, ó. Tem uma mudinha aqui no vasinho para transplantar. Pé de pimenta. Coisa mais linda também, ó. Pensando em fazer uma poda nas folhas velhas, ó. Essa, vocês notam que as folhas novas, ó, elas são todas verdinhas. Todas lindas. E tem as folhas velhas, elas vão ficando velhas, a gente tem que sair podando, sabe? Fazendo a poda, retirando, né? Aqui também, ó, no pé de malagueta, tem umas folhinhas que estão aqui, ó, velha, né? Não é que o pé tá doente, essa aqui são as folhas velhas. A gente tem que ir aqui, ó, vai fazendo a poda, né? Vai retirando todas elas direitinho, ó. Aqui, bem assim, bem no talinho aqui, ó. Chega no talinho e tira. E vai tirando. Aqui é um pé de pimenta. No momento ele tá sem pimenta aqui. E, não, tem duas aqui, ó. Me enganei, ó. Coisa linda aqui, ó. Ó. As florzinhas dele, ó. E as pimentas. Esse aqui é malagueta. Ó. Tá todo florado.
Coisa mais linda aí, ó. Cheio de flor. Bem lindo, ó. Muita pimenta tem aqui também, nele. Pimenta aqui, ó. Malagueta, ó. Coisinha linda. Mais flor aqui embaixo, ó. E esse pé é no pé que ele também, quase que ele morreu, ó. Olha aqui um galinho aqui seco, ó. Ó, se você tem a prova aqui, ó. Eu vou até tirar ele daqui. Pronto. Tira daqui, ó. É um galho seco, né? E ele é um pé que tava bem miudinho, ó. Ele começou a crescer bastante, começou a subir, ó. Tá vendo? Crescendo bastante, botando muita pimenta. Tá muito chique, ele muito bonito. Aqui também é outro pé de pimenta, ó. Também tá lindo, com as folhas também velhas. Pra fazer uma poda, ó. Pimenta aqui, ó. Tem um aqui que tá a coisa mais linda. Olha só essa pimenta aqui, ó. Olha só. Que chique. Tá linda ela, olha. Parece um tipo de tomate, né? Tomate gigante aí. A pimenta. E aqui está o meu segredo aqui, ó. Pra poder ficar tudo assim, ó. Coisa linda. Ó. Aqui, gente. Isso aqui é tudo tronco de banana. Aqui, ó. Certo? Casca de fruta, né? Borra de café também. Eu boto também aqui. Borra de café. Vocês podem ver que aqui é tudo aqui de banana, ó. Então aqui vai virando um adubo líquido orgânico, né? E é um biofertilizante. Dura bastante, você usa muito, repõe a água, né? E deixa aí mais ou menos uma semana para poder usar de novo, né, o seu adubo. Aqui é só mexer aqui assim, ó. Dá uma mexidinha aqui nele aqui, ó. Você pode usar ele do jeito que ele tá aqui, puro. Ou você pode usar ele dosando. Você pode dosar, certo? Aqui é só isso aqui, ó. Ó, olha só a cor desse adubo. Tá vendo? Aqui é só o extrato aqui da banana. Então, faz com que as suas plantas, né, elas fiquem bem vigoradas, bem lindas. E tem muito nutriente, né? Potássio, né? Tem cálcio aqui. Tem muita coisa aqui boa para as plantas aqui, certo? Então é só isso, ó. Pode dosar, ou então você pode fazer já assim direto. Eu tô fazendo mais assim direto ultimamente, porque eu tô vendo que tá dando um resultado melhor do que se eu dosar, né? Se for muita planta, se tiver muita coisa, aí dá uma dosada, né? Bota um pouco de água. Mas, ó, aqui se eu quiser, ó, eu doso ele aqui, ó, porque ele tá forte, tá? Mas por quê? A minha mudinha aqui de tomate, ó, tomate, né? Outras mudinhas que tem aqui, elas precisam de mais nutrientes agora. Elas estão, né, para desenvolver. Então, eu já boto ele aqui, ó, direto. Já vou aqui, ó. Diretinho aqui já nele, né? E não boto mais nada aqui de água durante o dia. Eu faço essa regra aqui uma vez ao dia, né, com esse adubo. E tá aí, ó. Ó, muro do mato aqui, ó. Tá vendo? Tá, que coisa linda aí, ó. Deus queira que ele vingar mesmo, mas vai ser tomate até mais hora aqui no quintal, viu? E pimenta também não falta, ó. Tem um bocado, malagueta. Essa aqui também, não sei o nome dessa aqui, essa pimenta. Eu acho que é igual essa daqui também, é a mesma espécie dessa, ó. Tem mais uma aqui também, ó. Eu não tinha nem visto, vi agora, ó. Tá vendo? Tem mais aqui, ó. E um monte de florzinha nascendo. Tem um pé de mamão também aqui no quintal. Tem um mamãozinho aqui. Esse outro aqui, ó. Ele já chegou lá no finalzinho dele ali. Não dá mais nada mais. Tem um mamão ali, eu tiro essa semana. Tem mais um aqui, ó, crescendo. Um pé de mamão, ó. Tem mais um aqui também. Mamão. Um quintalzinho pequeno. Aqui tem outro pé de banana que é mesmo desse aqui. Que é um quebra-cacho também desse. Do mesmo. Rapaz, a banana tá muito linda demais, viu? É uma banana linda. Beijo a Deus. Deus é maravilhoso demais, ó, tá vendo? Quando a gente planta, cuida com amor e carinho aí, ó, tá vendo? É isso aí. É, além daqueles lá no quintal, também tem aqui, ó. Isso aqui é coentro, ó. Tá? Eu plantei a semente também, ó. Coentro tá coisa linda aqui. Eu fiz um vídeo plantando, foi a semente da Feltrim. Né? Eu demorei muito pra fazer o transplante, né, de algumas coisas. Aí acabou alguns que acabou morrendo, né? Mas aqui ainda tem aqui, ó. Essa aqui, ó, é a pimenta Cayenne, ó. Ela ainda tá aqui.
Tem uma mudinha aqui, salvou-se um ainda. Essa aqui é a pimenta bico, ó. Também, ó, salvou-se aqui. Que tem o quê? Duas mudas aqui. Essa aqui é a pimenta dedo de moça. Essa aqui deu bastante, ó. Ó, tá cheia aqui. Aqui tem aqui também. Esse aqui é o... É a pimenta malagueta, ó. Também tá cheio também aqui, ó. Coisa linda. Tem até um tomate no meio aqui, ó. Molho de tomate. Esse aqui também é o coentro, ó. Ó, tá nascendo também ainda. Tá nascendo ainda o coentro aqui. Coisa linda. Tem umas plantinhas também aqui. A outra plantinha ali, que essa aqui é a rosa do deserto. Fora de casa, eu tenho aqui um cacho de banana. E esse aqui é banana prata. Agora esse também tá coisa linda, viu? Olha aí, ó. Tá lindo também. Já aí também, já tô já cortando ele também, viu? Tá quase aí em ponto de cacho, de cortar, né, esse cacho aí. Tá lindo, ó. Imenso. Um cacho grande demais. Muito grande mesmo aí, ó. Imenso cacho de banana. Então é assim. Aqui em casa é sempre adubo orgânico. Nada aqui é químico. Tem umas mudinhas aqui, ó, de prata, ó. Essa aqui eu vou deixar ela. Essa eu vou deixar. Essa aqui vai ser a continuação desse. E eu vou cortar esse pé aqui, ó. Vou tirar o cacho. E esse aqui, né, é a muda mestre dela, que já vai crescer para me dar um outro cacho mais na frente. Essa daqui, né, gerou. Essa que eu cortei aqui, ó, gerou todas essas, né? E aqui já tem um cacho. Essa aqui, ó, já tá ali em cima, já quase saindo um cacho também, né? Então eu vou cortar esse aqui e já sai um pendão aqui. Então eu vou ter um outro cacho. Esse aqui vão crescer, eu cortando esse, e vai sempre continuar dando banana. Nunca falta. Aqui foi de uma muda que eu ganhei, de um amigo meu aí, né? Um senhor de idade, ele me deu. Eu plantei ela aqui, ó, que foi essa a primeira, e tá aí. Nunca mais parou de dar banana aqui em casa, né? Banana prata. Essa aqui, ó, eu vou tirar essa daqui. Essa eu vou retirar ela direitinho. No canal tem um vídeo mostrando como é que tira a muda da banana sem você abalar a principal dela, né? Que é a mãe dela. Né? Você tirar aqui o filhotinho. Por que eu vou tirar? Vou tirar aqui, assim, aqui, ó. Embaixo do telhado. Eu vou estar levando pro terreno, para plantar no terreno. Tá certo, ó? Aí, ó. E para você ver que de uma única muda, você faz várias mudas. Essa muda aqui, ó, também é prata, que eu plantei, que eu tirei de ali, né, do meu ali, ó. E plantei aqui, e já tem aqui, ó, atrás, ó. Já nasceu uma muda aqui, ó, um filhote já. Essa aqui é a muda mestre dela, que vai continuar dessa, né. Ela já saiu ali, já o filhote, então já ela sai aqui o cacho, ó. Já aqui sai o cacho aqui, né. Então eu plantei essa aqui também, ó, ali, ó. Já saiu um cacho já aqui, que tá lindo, ó. Também, banana prata. A coisa mais linda, ó. Tá dando aqui, ó. Esse também foi de lá, que eu tirei de lá a muda e plantei no mesmo tempo. Tem que cortar o coração para poder a banana dar melhor, né? O cacho, ele engrossar mais. E se não cortar o coração, ele rouba todo o nutriente da palma, né? Do cacho. Então, não, ela não engorda bem. O pezinho aqui da celulosa tá topado aqui, ó. Isso aqui é um terreno da família da minha esposa. Aí, ó, tá topado aí, ó, de acerola, cheio. Ó, cheio mesmo aqui, ó. Minha filha gosta demais isso aqui, ó. Aí não vai tomar aqui, arrancando pra tá chupando acerola aí, ó. Ó, fazer um suco também é ótimo demais, muito bom. E ele tá cheio de acerola, ó. Tá cheio mesmo o pé, ó. Tá topado. O pessoal sobe aqui nele ali e balança as gaias lá e bota um plástico de baixo e sai arrancando tudo, olha. A gente tá cheia. Coisa linda. Tudo madurinha. E também tem um pé aqui de abacate, ó. Que pertence aqui a ter da minha esposa aqui também, ó. Ele tá cheio de flor ali, ó. Muita flor mesmo. E botando muito abacate, ó. Ó. Não é meu não, mas eu tô mostrando, ó. Tá cheio, muito abacate mesmo, tô ouvindo, botando. Vai ser uma carga boa de abacate, viu? Olha. E aí, pessoal, olha, beleza? Olha, dessa vez, olha, usei aqui a inteligência, ó. Não cortei aqui, né, o cacho, arranquei de uma vez só, né, o cacho, porque é muito pesado. E acabar quebrar aqui a teira da casa do rapaz, matar aqui as mudinhas aqui no quintal, né, no chão. Os pezinhos que tem aqui no chão de muda, né? Então eu cortei assim, ó. Sai cortando as palmas da banana, tudinho direitinho. Cortando aqui o bambu dela aqui, ó, direitinho.
Agora eu vou cortar só aqui o pé da banana, né? Cortar ele em rolo, gente. Pra depois fazer adubo aí, beleza? Esse pão de banana, coisa mais linda pra aqui, ó. Olha só, pessoal, essa banana aqui, ó. Que banana linda aqui, ó. Tá vendo aí? Duas aqui madurando, ó. Deram 10 palmas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 palmas, né? As penúltimas, que foram as últimas palmas, né, de baixo, ó. Ficaram menorzinhas. As primeiras, hein, ó. Elas crescem bastante, ó. Engrossou tanto que começou a rachar a banana. Eu mostrei aí a vocês aí, né, no começo do vídeo, ó. E tá aí, ó. Muito chique demais. Coisa linda. Tudo orgânico aqui, ó. 100% orgânico, natural. Nada que é químico, só fruta orgânica. E aí, pessoal, gostaram do vídeo de hoje? Vídeo bacana aí, bem legal. Mostrei aqui, né, a mudinha no quintal que eu tenho aqui no quintal, né? Os pezinhos de banana. Tem um caixa ali atrás, ó. De banana também, desse mesminho aqui, né? Banana anã. Esse é o quebra-caixa. Ele cresce muito, fica muito pesado. Tem mais um ali fora de banana prata, né? Tem outro aqui de banana também anã, que já tá já aí também, já, né? Já bota um cacho aí, lá fora também um ali, já tá botando um cacho, tá certo? E é isso aí, o vídeo foi esse, né? Se você gostou do vídeo, se inscreva aí, compartilhe, comente, tá certo? E até o próximo vídeo, todos com Deus. Valeu, pessoal. Tchau.